Essa super tempestade vai durar de 7 a 10 dias. E quando acabar, o gelo e a neve vão cobrir todo o hemisfério norte. O gelo e a neve vão refletir a luz solar. A atmosfera vai se restabilizar, mas com uma temperatura próxima da última idade do gelo. Saudações, meus amigos e amigas, me chamo Bruno Ferreira da Cruz e vocês estão no canal Consciências Livres. Sejam muito bem-vindos, peço que assistam o vídeo até o final e, se gostarem, deixem o like para ajudar na divulgação do canal. Para aqueles que quiserem tornar-se membro, poderão clicar no botãozinho logo abaixo, seja membro. Dito isso, vamos ao tema do vídeo de hoje, mais um vídeo importante, que é praticamente continuação do outro conteúdo, porque as informações se conectam. Vamos lá, separei dois artigos para a gente analisar, para a gente conversar, e vamos ver o que pode nos aguardar num futuro próximo. Claro, meus amigos, ninguém aqui quer a destruição do mundo por querer. São eventos aí que são cíclicos e, se acontece, é porque Deus permite e há um objetivo final por trás disso tudo que a gente desconhece. Nós não temos conhecimento do todo. Então, o que temos que fazer é aceitar de bom grado. E existe milhões de moradas no cosmos que vão estar adequadas para cada espírito, de acordo com seu nível de desenvolvimento. Dito isso, vamos lá, vou trocar a tela aqui e a gente vai continuar conversando sobre um assunto muito importante, que é a inversão dos polos magnéticos. Vamos lá. Temos aqui o mistério do mamute de Berezovka. Amigos, é simplesmente chocante que foi descoberto aí há cerca de 100 anos atrás, né? E cada vez mais informações foram sendo acrescentadas. Teorias mostraram-se infundadas. A ciência, ela é... Muitas vezes as pessoas falam de maneira arrogante: ah, a ciência não mostra isso, a ciência aquilo outro, isso não é científico. Enquanto a ciência está em constante transformação, aquilo que era considerado impossível em determinado momento passa a se tornar possível. Porque a gente não tem conhecimento de tudo. Nossa humanidade, ela é muito nova, é muito recente ainda. E existem muitos mistérios ainda. Um desses mistérios está aqui. É o mamute de Berezovka. Então, o que acontece? Vamos dar uma lida aqui sobre esse animal que foi encontrado aí, muito preservado. Foram sendo mudadas de acordo com a evolução da própria ciência, né? Olha só, o mamute, ele foi encontrado aí desse jeito, né? Ainda com pelagem, capim fresco na boca. Como é que pode isso? O surpreendente monstro, perfeitamente congelado e em excelente estado de conservação, tinha na boca ranúnculos, botão de ouro, né? Uma espécie de capim com flores ali, amareladas. Este fato isolado, que a princípio passou despercebido, iria fornecer uma pista sobre um momento terrível da história geológica da Terra. Eles sabem aí que o mamute era um animal que viveu aí há milhares de anos atrás, né? E teriam se extinguido há cerca de 20 mil anos atrás. E onde que são encontrados esses animais? No hemisfério norte, Canadá, né? Alasca, principalmente na Sibéria, que se hoje em dia é todo aí congelado, repleto de gelo e muito frio. No passado, não. Ali tinha pântanos, tinham pastos verdejantes, né? E esses animais perambulavam por ali, se alimentando da tundra, de capim, enfim. Olha como encontraram ainda a carne do animal, né? Então,
Apesar dos milhares de anos decorridos, a sua carne estava ainda em condições de ser consumida, segundo aqueles que provaram, que encontraram o corpo do animal, né? Os cientistas explicaram facilmente esta hecatombe antiga. Olha só, manadas imensas de mamutes costumavam percorrer as tundras, vastas planícies árticas, alimentando-se de ervas, caniços e outras plantas que atualmente ainda, durante o verão, cobrem a terra. Aí, de vez em quando, algum animal ficava preso no gelo ou despenhava-se através de uma fenda de glaciar, ficando congelado, pelo que se mantinha em perfeito estado de conservação ao longo dos tempos. A explicação, que parecia óbvia, era, porém, totalmente errada, meus amigos. Por quê? Olha só por quê. Ó. A primeira objeção era o local onde os esqueletos eram encontrados, que não se ajustavam a teorias expostas. Vastas áreas do Ártico são cobertas de gelo, mas a maior parte da tundra é composta de terra, areia, lodo, dos rios e argila ligados entre si pela água gelada. E os mamutes não foram descobertos no gelo, como seria de supor, mas nas camadas de lodo. Além disso, durante esse período não havia glaciares, não havia argeleiras, né, que tem hoje lá na Sibéria, no Canadá, no Alasca. Né? O clima era diferente lá. Então essa primeira teoria já se mostrou infundada. E depois veio outras teorias que também se mostraram furadas. Aí surgiram novas teorias. Os mamutes teriam caído aos rios e sido arrastados pela corrente até as desembocaduras, onde se teriam enterrado no lodo. Mas tampouco essa teoria se ajusta à realidade dos fatos. Os monstros eram encontrados na tundra, onde nunca houvera rios. Não podia ter se afogado, porque muitos dos animais mantinham-se ainda de pé, congelados, na posição em que haviam morrido. Incrível. Aí eles começaram a consultar outros especialistas, né? Foram atrás de especialistas em comércio de carne congelada. Olha o que, que eles falam. Ó. Olha só. A esta temperatura a carne congela-se ia lentamente, processo que originaria a formação de cristais nas suas células, que rebentariam e desidratariam a carne, a qual se tornaria imprópria para o consumo. Fato que não se verificava. São necessários 30 minutos para congelar devidamente um costado de vaca a uma temperatura de menos de 40 graus Celsius. Para congelar um enorme mamute vivo, protegido por uma pele espessa, seriam necessárias, segundo os cálculos dos peritos, temperaturas extraordinariamente baixas, inferiores a menos de 150 graus Celsius. Tais temperaturas nunca foram registradas de modo natural sobre a Terra, nem mesmo no Ártico. Impressionante. Então, o que foi capaz de congelar o mamute de forma instantânea? Então, isso permaneceu um grande mistério, até que surgiram novas teorias. Olha só. De acordo com o que a experiência de numerosos anos ensinou a muitos jardineiros, os ranúnculos, botão de ouro, preferem condições climáticas temperadas, com alternância de sol e chuva. Aparentemente, no entanto, o mamute que mastigava pacificamente a erva e os ranúnculos que cresciam viçosos ao sol de uma planície temperada foi repentinamente, segundo asseguram os especialistas em congelamento, submetido a um frio tão intenso que ficou congelado no local onde se encontrava. Impressionante. Então, meus amigos, isso não aconteceu somente lá na Sibéria, em Berezovka, mas em muitos locais, toda a Sibéria Setentrional e no Alasca, onde os gigantescos mamutes ficaram subitamente e inexplicavelmente congelados. Então não se conhecia nenhuma variação nas condições climáticas capaz de explicar o súbito congelamento de um número tão elevado de quadrúpedes, de tão grandes dimensões e separados entre si por tantos milhares de quilômetros de distância. Só um cataclismo súbito de proporções até agora inimagináveis poderia ter sido a causa do fenômeno. Olha só.
Aí tem diferentes teorias para isso. Uma delas é que uma explosão gigantesca lançou cinzas e cobriu uma boa parte do planeta, provocando a queda súbita de temperatura. Essa é uma das teorias. E depois eu vou apresentar uma outra teoria, porque o que que faz explodir esses vulcões, né? Qual é o gatilho para mega explosões como as que ocorreram no passado? Aí diz aqui o seguinte: as provas de que se dispõe sugerem um sismo e uma erupção vulcânica mais violentos do que quaisquer outras registradas na história. A crosta terrestre, cuja espessura está comprometida entre 30 e 100 quilômetros, é composta de várias placas que exercem pressão umas contra as outras, flutuam sobre o interior em uma fusão do nosso planeta. Os locais de encontro de duas placas produzem-se pressões e fricções violentas de ambos os lados, que podem ocasionar erupções vulcânicas e abalos sísmicos. Pensa-se que uma erupção que causou a morte dos mamutes terá sido o resultado de fricção entre duas placas, em virtude do qual se abriu uma vasta fenda na crosta terrestre. E o frio? O que explica o frio? Numa erupção tão violenta, a Terra não só vomita lava ardente do seu interior, como se produziria também uma enorme descarga de gases vulcânicos. Se estes gases fossem lançados a alturas bastante elevadas, até as camadas superiores da atmosfera, seriam congelados a temperaturas assombrosamente baixas. Depois, durante o cataclismo, descreveriam uma espiral em torno da Terra, descendo finalmente sobre a camada inferior de ar quente, que atravessariam sob a forma de rajadas violentas nas zonas menos espessas, precipitando-se a velocidades inacreditáveis sobre a superfície da Terra. Nas zonas atingidas pelos gases, verificam-se-iam temperaturas assombrosamente baixas, de menos 150 graus Celsius, consideradas necessárias pelos períodos para provocar o congelamento dos mamutes. É realmente chocante, meus amigos. E qual a outra teoria para isso, né? Aqui especula-se que foi aí erupções vulcânicas que provocaram o resfriamento daquela região. Mas qual o gatilho? Eis que temos esse outro artigo que fala sobre a inversão dos polos, que já aconteceu antes, né? E vai acontecer de novo. Esse é um trecho de um livro que se chama Grandes Enigmas da Humanidade. Isso aconteceu aí há 10 mil anos atrás, né? Então tem aqui a história do mamute, que você já conhece, que eles encontraram há cerca de 10 mil anos atrás. Então está destacado aqui em vermelho, olha só. E hoje se aceita como a mais provável a tese levantada por Immanuel Wilankowski, de que somente uma súbita mudança na inclinação do eixo de rotação da Terra poderia causar fenômenos meteorológicos capazes de explicar a repentina morte dos mamutes siberianos. E está aqui entre parênteses, né? E nós estamos próximos de uma nova mudança nos polos magnéticos do planeta e com as suas consequentes catástrofes naturais. Segundo alguns astrônomos, baseado em simulações em computador, somente a força eletromagnética de algum astro errante, um grande planeta, uma pequena estrela anã do tipo marrom, passando através do sistema solar e suficientemente próximo à Terra, poderia mudar o eixo de rotação terrestre. Isso é incrível, né, meus amigos? Isso é um material aí que vocês que acompanham o canal já conhecem essa teoria. Se é um corpo celeste que está carregado de magnetismo, como se supõe, ele vai provocar uma alteração, sobretudo no campo magnético da Terra, porque vocês sabem o que acontece quando um ímã se aproxima de um material ferroso, como é aí o núcleo da nossa Terra, né? Então, o que é que diz o texto? Isso certamente provocaria marés de magma interno da Terra, abalando a fina crosta sólida do nosso mundo de 30 a 90 km de espessura.
e os vulcões situados quase todos na zona equatorial entrariam em erupção, arremessando lava, pedras e principalmente grande quantidade de poeira superaquecida que se elevaria até a estratosfera. Depois, seguindo o movimento normal dos ventos, essa poeira dirar-se-ia espiralando rumo aos polos, e o frio das grandes altitudes as congelaria. E quando ela atingisse a Sibéria, mergulhando rumo ao solo, poderia estar a mais do que menos 100 graus Celsius. Então, o autor deixa até as fontes aqui de onde ele tirou isso tudo, né? Se vocês quiserem, vou deixar o link do artigo aí na descrição. Então vamos mudar a tela aqui para nossas considerações finais. Então, meus amigos e amigas, isso tudo é muito lógico e é muito tranquilo, é muito fácil de entender, né? Essas mudanças climáticas por todo o globo têm que ser provocadas por um fator externo. Porque não é só o nosso planeta que está sofrendo transformações. Outros corpos do nosso sistema solar também estão. Então isso se explicaria através de um corpo celeste que se aproxima do nosso planeta. Isso foi explicado não só pela ciência, né, por alguns cientistas, porque não é um consenso, mas através das canalizações. Aqui no canal a gente tem aí as revelações do Espírito Arago, que também falou sobre isso. São transformações, claro, que talvez acabem com a vida como conhecemos, mas para que outra vida surja, a vida espiritual, que é a principal e que os nossos irmãos, né, do sistema solar já estão aí há milhares de anos na vida espiritual, como em Marte, Júpiter e também Vênus e outros corpos celestes, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Curta, compartilhe, deixe seu comentário o que vocês acharam disso tudo. E aguardo vocês no próximo vídeo, fazendo uma maratona aí sobre o assunto, né? É isso, gratidão, namastê, muita luz para todos e até a próxima.